Avante. Galera, se vocês quiserem que eu traga alguma música de algum anime, de alguma série, de algum meme, de algum desenho, escreve aí nos comentários que eu prometo pra vocês que eu vou trazer o mais rápido possível pro canal. Se você gostou desse vídeo, deixa o like e se inscreva para continuarmos trazendo conteúdos assim. Até o próximo vídeo. Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus!